campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá, meus irmãos. Olá, minhas irmãs. Que bom que estamos juntos mais uma vez no canal do nosso Grupo Espírita Francisco Xavier, dando continuidade às nossas reflexões diárias, livro Fonte Viva, de Francisco Cândido Xavier, através do Espírito Benfeitor de Emmanuel, hoje capítulo 58, que tem como título Discípulos. No subtítulo, uma frase do nosso Mestre Jesus, que está lá no Evangelho de Lucas, capítulo 14, versículo 27, em que Jesus nos diz: "E qualquer que não levar a sua cruz e não vier após mim, não pode ser meu discípulo." Então vamos ver o que Emmanuel nos comenta desse versículo aqui. Os círculos cristãos de todos os matizes permanecem repletos de estudantes que se classificam no discipulado de Jesus com inexcedível entusiasmo verbal, como se a ligação legítima com o Mestre estivesse circunscrita a problema de palavras. Na realidade, porém, o Evangelho não deixa dúvidas a esse respeito. A vida de cada criatura consciente é um conjunto de deveres para consigo mesma, para com a família de corações que se agrupam em torno dos seus sentimentos e para com a humanidade inteira. E não é tão fácil desempenhar todas essas obrigações com a aprovação plena das diretrizes evangélicas. Imprescindível se faz eliminar as arestas do próprio temperamento, garantindo o equilíbrio que nos é particular, contribuir com eficiência em favor de quantos nos cercam o caminho, dando a cada um o que lhe pertence e servir a comunidade de cujo quadro fazemos parte. Sem que nos retifiquemos, não corrigiremos o roteiro em que marchamos. Árvores tortas não projetam imagens irrepreensíveis. Se buscamos a sublimação com o Cristo, ouçamos os ensinamentos divinos. Para sermos discípulos dele, é necessário nos disponhamos com firmeza a conduzir a cruz de nossos testemunhos de assimilação do bem, acompanhando-lhe os passos. Aprendizes existem que levam consigo o madeiro das provas salvadoras, mas não seguem o Senhor por se confiarem à revolta através do endurecimento e da fuga. Outros aparecem, seguindo o Mestre nas frases bem feitas, mas não carregam a cruz que lhes toca, abandonando-a à porta de vizinhos e companheiros. Dever e renovação, serviço e aprimoramento, ação e progresso, responsabilidade e crescimento espiritual, aceitação dos impositivos do bem e obediência aos padrões do Senhor. Somente depois de semelhantes aquisições é que atingiremos a verdadeira comunhão com o Divino Mestre. Pelo que nós compreendemos aqui dessas reflexões de hoje, desse capítulo 58, né, meus amados? O nosso Mestre Jesus e o nosso irmão Emmanuel nos convidam a pensar das nossas responsabilidades como seguidores da Boa Nova, como seguidores do cristianismo do nosso Mestre Jesus. Porque não são somente palavras que irão nos colocar no caminho, né, meus amados? Não são as nossas ideias colocadas em palavras e que irão refletir os nossos sentimentos. É um conjunto da nossa obra, do nosso esforço,
é um conjunto da nossa existência, que certamente nós sabemos, através do Consolador, através da doutrina espírita, que hoje nós refletimos uma história milenar como espíritos que somos. Hoje, nós colocamos à prova nessa existência terrena aquilo tudo que nós angariamos durante séculos e séculos como espíritos filhos desse Pai que nos ama tanto e que nos dá uma nova oportunidade no nosso plano terreno. Então é como nos diz Emmanuel. Além de nós trabalharmos em prol daqueles que convivem conosco, dos nossos irmãos que estão habitando também os nossos lares, os nossos irmãos que convivem conosco na nossa comunidade, na nossa sociedade, nas nossas casas espíritas, nós precisamos também corrigir as arestas dos nossos pensamentos e dos nossos sentimentos ainda inferiores que convivem conosco, né? Das nossas dificuldades que nós temos, do nosso olhar ainda julgador, do nosso olhar ainda que recrimina quando se apresenta diante de nós algum irmão que nos coloca à prova a nossa paciência, a nossa perseverança, o nosso perdão, a nossa compreensão das dificuldades que esse próprio irmão também traz dentro dele, diante de tantas adversidades que nós temos ainda, justamente num plano de provas e expiações. Então, muitas vezes, meus amados, essas próprias adversidades, que não são mais do que desafios para o nosso crescimento espiritual, precisam ser motivos para nós e para esses irmãos de muita gratidão, porque são justamente através dessas dificuldades que nós estamos aprendendo uns com os outros. Então, a doutrina espírita como consolador, como uma ferramenta divina, que nos explica quem nós somos de verdade, por que estamos aqui nesse plano terreno, porque estamos mais uma vez convivendo com irmãos que nos convidam a refletir diariamente sobre o amor, sobre o perdão, sobre a compreensão das nossas existências. Essa doutrina que nos educa, que nos coloca à prova como espíritos, em que nós queremos cada vez mais fortificar a nossa fé, colocar a nossa fé embasando-a no cristianismo, no perdão redivivo e no amor redivivo do Mestre, que esteve entre nós, mas naquela época nós não compreendemos as lições, tanto a verdade que ele nos prometeu, através do seu amor e da sua misericórdia, o Consolador. Então, meus amados, nós devemos render gratidão a esse irmão grandioso que é Jesus. Nós devemos render gratidão a Allan Kardec. Nós devemos render gratidão a tantos espíritos dedicados à nossa reconstrução, à nossa renovação íntima, ao nosso progresso espiritual. Muito obrigado por mais essa reflexão de hoje. Fiquem em paz. Fiquem com Deus. Até o nosso próximo encontro. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.